Olá pessoal, terceiro vídeo da série de tutoriais sobre fotografia para você melhorar a tua performance em fotografia. Outro elemento fantástico e importantíssimo também em fotografia seria a velocidade. Repetindo para você, nós temos o um modo manual, eu posso mexer na velocidade aqui, que é já vou explicar para você como é que funciona, a abertura e a ISO. Então a velocidade o que, que ela faz? Na realidade, a velocidade é o tempo que a luz impacta o sensor. Guarde bem, velocidade é tempo. Tempo. Se a abertura é quantidade, velocidade é. Tempo. Então, como é que funciona esse tempo? Nessa câmera aqui, por exemplo, ah, o maior, ah, o tempo mais rápido que ela fotografa, ela é fotografa sobre um, é, um é, quatro, é, quatro milésimos do segundo, ou seja, uma velocidade bastante alta para você pegar é, movimentos rápidos, pegar é, esportes, para você congelar imagens. Com velocidades altas, como essa aqui, velocidade sobre 1 sobre 4.000, ou 1 sobre 2.500, 1 sobre é, 2.000, até mil ou menos ainda, são velocidades altas. Então, são velocidades altas e você consegue é, congelar movimentos. Se você for baixando essa velocidade, deixando a velocidade mais lenta, o tempo de exposição é, das tuas fotos, Aqui no caso, só parando aqui uma referência, 1 sobre 125 é a velocidade geral utilizada para a maioria dos movimentos do ser humano, a ma maioria dos movimentos do dia a dia, para você não ter grandes problemas de congelamento, é, de borrar ou de tremer a câmera. Então, boa parte das câmeras automáticas trabalham com essa, com essa velocidade, inclusive, de 1 sobre 125. E depois para baixo, o que, que você vai fazendo? Você vai deixando mais lento a tua, o teu obturador, a tua velocidade. Então aqui nós chegamos até uma velocidade de 1 sobre 30, que é ainda aceitável para você fotografar, usar o viewfinder, pegar a câmera com uma, uma certa segurança e não tremer a câmera na hora de fazer a foto. Para baixo aqui, ó, se você for trabalhar sobre 1, sobre 1 sobre 20, 1 sobre 15, até 1 segundo, para baixo de 1 sobre 30, o que, que vai acontecer? Você precisa colocar a câmera num tripé. Por que que acontece? A câmera vai ficar... Com um segundo exposto. Então, todo objeto que passar nesse um segundo, se movimentar nesse segundo na frente da câmera, vai fazer o rastro que a gente chama. Vai borrar a fotografia. Então você também já percebeu que aí existe um recurso de estilo também. Então você está vendo essa foto aí? Essa foto foi feita com 10 segundos. Lembre! A câmera fica aberta, fica o tempo de exposição da câmera fica em 10 segundos. Então esses carros que passaram na frente da câmera, o que que eles fizeram? Você não consegue fotografar o carro em específico, e sim o rastro de luz que esse, que essa, que essa, esse modo essa, essa velocidade permite. Então normalmente quando você usa velocidades baixas é para também para usar um recurso estilístico né, de fazer é, é, movimentos de, de, de planetas, movimentos de lua, movimentos de carros e normalmente essas velocidades também baixas se utiliza em ambientes mais escuros à noite. De preferência. Então dá uma olhadinha aí na câmera: é, como é que funciona essas velocidades é, com relação ao espelho e a cortina que tem para fazer a fotografia acontecer usando a velocidade. Por que, que chama-se digital single lens reflex? Exatamente por causa desse espelho. Esse espelho vai mandar a imagem que entrou na a lente, que está na frente, está fora aqui, a imagem entra lá naquele espelho e é jogado para um pentaprisma que tem aqui dentro, e esse pentaprisma manda lá para o é, viewfinder, provisor, visor, onde a gente enxerga para fazer as fotografias. Por isso chama-se digital single lens reflex. É esse, esse formato, então se utilizar, se utilizar aqui uma, uma velocidade de é, 1 sobre mil, veja o que acontece quando para fazer uma velocidade de 1 sobre mil. presta atenção aqui é, no, no, no espelhinho para você ver a velocidade. Então é uma velocidade bem rápida, ou seja, aqui o, o espelho vai subir, vai abrir lá a cortina para sensibilizar o, o sensor que está lá atrás. E ela faz isso sobre um, é, um milésimo de segundo, ok? Então para você ver. Agora se eu fosse mexer aqui para uma velocidade é, mais baixa, lembra que eu comentei uma velocidade de um segundo, que fica bem fácil de mostrar, de você entender é, definitivamente a questão da velocidade. Então vamos colocar aqui uh, um, um segundo, tá? Setado aqui um segundo, o que, que eu vou fazer? Presta atenção de novo aqui no, no espelho para você ver o que, que é um segundo é, de, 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 de velocidade. Então olha lá, atenção. Ou seja, fica um segundo, a câmera levanta o espelho, entra um segundo de luz, de luz lá dentro é, do sensor. Capitou? Então é isso que é a velocidade. É, se aqui na lente eu tenho a quantidade de luz que vai lá para dentro, no sensor eu tenho a velocidade com que esse, é, essa cortina na frente do sensor fica para fazer a fotografia. Então, controlando a abertura e velocidade, você vai melhorando e vai conseguindo aquilo que você quer nas suas fotografias. Eu coloquei aqui no caso 10 segundos é, de velocidade. Ou seja, eu vou dizer pro sensor para a cortina que ela fique aberta 10 segundos para entrar a luz que está aqui na frente, entrar e sensibilizar o sensor que está lá atrás. Então deixa eu clicar aqui para você ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ó, o sensor está lá atrás, ó. 14. Uh, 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 10 segundos. Captou? Então velocidade é isso é tempo que a cortina fica aberta para sensibilizar o sensor lá atrás Maravilha, fica legal né? Então você já viu o segundo pilar, a segunda referência é, que é a velocidade para você fazer as fotografias. Então lembrando bem, velocidades altas, 1 sobre 1.000, 1 sobre 2.000, 1 sobre 750, 500, elas congelam movimentos e velocidades mais baixas, 1 sobre 30, 1 sobre 20, 1 segundo, elas não só é, é, fazem rastros, é, Permite que você faça rastros com as fotografias, mas também elas compensam a falta de iluminação no ambiente. Se, for, se você for tirar foto como essa aí, tirar foto de um castelo, então o que, que acontece quando se tira a foto de um castelo à noite? Você vai pegar as luzes presentes na, na, no, no castelo ou na, na, na fotografia, e você também pode pegar o céu. Você pode dar um, um toque a mais usando velocidades mais baixas. Então, é esse o um recurso que se utiliza para se fazer velocidade. Gostou do vídeo? Dá um curtir. Obrigado pela, pela, por ter assistido. Assista o próximo, o próximo vídeo.